Escanteio para o Gaúcho, a bola viajou na grande área de cabeça, falhou, errou o Paulo Fales! Gol do Gaúcho! Quando ataca, ataca com muitas opções. Olha o cruzamento na área, afastou a zaga da equipe do Marau. Sobrou ali de frente pro crime, bateu! Velber no meio do gol, o zagueirão Paulo Fales tá a fim de marcar o segundo, hein? Que cacetada a defesa do goleirão Velber, Patrick. Mas o Marau vem numa tranquilidade pro ataque aos 35 do segundo, Patrick. Isso aí, o Paulo Fales hoje eu acho que tá de aniversário, né? Já fez gol, foi um gigante na defesa, teve chute de fora da área, agora deu uma de lateral esquerdo ofensivo, tá jogando bastante esse camisa 4, Paulo Fales do Gaúcho. E vem a curtindo uma de atacante, zagueirão, deu escorada para o Luan, fez o levantamento de cabeça! A esquerda do goleirão Velber, mas chegou como uma flecha ele, o zagueirão com cheiro de gol, Paulo Fales, ô Patrick. É, eu disse, parece que tá de aniversário, tá tendo um dia espetacular, agora foi saudado ali pelos seus colegas. Teve as mãos batidas ali, né, o Paulo Fales, porque tá numa tarde inspirada. Até o momento nada passou pra arbitragem. Renatinho, cruzamento pra dentro da área, afasta por ali o Leonardo, vai chegando no Kelvin, matou a bola. Levou, se esticou o Paulo, agora brigou com ele também. Deu uma linda janela no jogador Henrique. Vai o Paulo, pode pintar um chute. Essa bola passou perto. Não quis. Então, no jogo contra o Rio Grande, ele atuou mais pelo lado direito. Agora ele entrou pelo lado esquerdo e já fez a diferença naquele lance, né? É, e tentou passar por ali o jogador de Santa Cruz. O Jamerson não conseguiu, virou muito bem a equipe do Gaúcho. Tem a possibilidade de fazer o segundo gol. E o Renatinho não aproveitou. Quando... O Gaúcho está com a bola, ele é uma opção aos meio-campos e joga como um segundo volante. Vem a equipe do Gaúcho, o Paulo Fales fez o levantamento de cabeça, ela vai entrar, afastou o zagueiro! E a gente pode ver que o Nena agora está até caindo um pouco mais aqui pela esquerda, né? Talvez seja esse encaixe aí que os dois estavam discutindo. Ter levado bola nesses primeiros instantes qualquer susto para a meta do goleirão Douglas Palage, Lucas. Exatamente, o Santa Cruz até tentou uma pressão, né? E se saiu muito bem, foi um dos heróis aí do acesso do Santa Cruz. E essa classificação. Benhur vira e vira muito bem lá no Ramon. Se fazer o cruzamento pode levar perigo, afasta por ali o Paulo Fales. A bola 42 minutos deste primeiro tempo. 0-0 aqui na Arena BS Bills, em passo fundo para Gaúcho. Série A é logo ali. A Brenda Espanhol comentando, só falta colocar o Fernando agora. E o Henrique Duda comentando, vamos, que pênalti de saída, de pressão, de roubada de bola. A equipe do Gaúcho. Bola ficou viva no meio da área, consegue afastar a equipe do Gaúcho. A casa de 16 minutos deste segundo tempo. Chega. Gabi na bola, olha o cruzamento dentro da grande área, tira de cabeça a zaga agora da equipe do Gaúcho. Paulo passa no meio agora encontrando Maurício. Belo toque de calque. É um dos jogadores do três passes que não tem aparecido tanto, é o Luiz, né? E agora ele teve uma oportunidade, um passe para ele, não conseguiu dominar legal. Talvez seja uma das opções aí do técnico Nivaldo Silva depois substituir. Não tem jogado muito bem o camisa número 7, Luiz.
Olha o lançamento do Gaúcho, tenta encontrar aqui de side. Era o jogador número 5, Guilherme. Vitão, tenta fazer o lançamento lá para o número 11, dá um carrinho certeiro agora. Gaúcho, era estou Paulo na torcida, na... Fátima Oliveira, vamos Gaúcho. Muito obrigado a você pela participação aqui na live do Facebook. E estamos com o cronômetro já incluso aqui para este já segundo dia. Estamos em casa, vamos estar aqui. Muito obrigado, Larissa, pela participação. Olha, drible perigoso agora do Paulo, da equipe do Gaúcho, tenta fazer o lançamento direto. Cabeceia lá o Leonardo. Sempre ligar o campo de ataque, essa ligação mais direta. Olha, sempre procurando lá o lado esquerdo e sempre procurando também o Natanael na casquinha. Pela intermediária, tá truncado, acabou caindo, o juiz disse que tá tudo valendo. Vem Sandri, Vitão. Vitão sofreu a carga ali do Paulão, agora fica um jogo chute lá e cava em Natanael. Encontrão, mas tá tudo valendo. Olha o lançamento pro meio, tenta encontrar Vitão, tira de cabeça a zaga da equipe do Gaúcho e tem falta. Sei lá, ó, tem... curtindo o jogo lá, Patrick, olha o Douglas lá. Ainda não tocou na bola ainda o Douglas, tá né? Tá como espectador, né? Diz que não pode ter torcida nessa época de pandemia dentro do estádio, mas... Olha, Rodinei, um pé de grenha, Damasceno, sobrou para a equipe do Marau, afastou a zaga com o Paulo Fales. Não chegou antes dele, Diego e Fernando, melhor para Fernando, que recuou para Paulo Fales. Fales domina, tocou no meio, procurando ali o Damasceno. Isso, tocou para Damasceno, recuou para Paulo Fales. O Fales domina na perna direita, na perna esquerda, para lá, para cá, indo o zagueirão Fales. Ele dominou, vai levando, vai fazer um lançamento aqui pelo lado direito, meteu para Gustavo. Gustavo tentou um toque de pro Damasceno, ele dominou no peitoral, meteu um chapeuzinho, foi esperto, ligeirinho. O Cleverlin bateu em cima da zaga do Gaúcho. Vem por baixo ali, sobrou. Ainda ela tá viva. Saiu o Bádio num perde ganha. Dominou, arredondou, tentou passar por dois. FGF TV. Bateu lateral a equipe do Marau, procurando lá na frente com a mesa número 7, que é o Rodinei, o incansável Rodinei. Aí ele deu de graça, perdeu, melhor pro Fales. E que tem dado certo nas jogadas do Gaúcho. Agora o jogo. Toda vez que o Jonas, o camisa 9, autor do gol de honra do Marau até o momento da partida, volta como um volante, como um armador, a gente vê que o posicionamento da equipe... O Neto abriu aqui na esquerda para Paulo Fales. Paulo Fales curtindo, uma de lateral esquerdo. Vem Paulo Fales, deu por baixo. Grande toque para Renatinho. Cruzamento do William Souto na área, lá vem a equipe do Rio Branco, olha a cabeçada do Gustavo Índio, tenta novamente, Paulinho, bola só na área, faz